Fala rapaziada, eu sou o Fabrício do blog Hambúrguer Perfeito e hoje eu estou aqui para conhecer o EAI Burger, uma rede que está em franca expansão, crescimento absurdo, começou a chamar a atenção de muita gente. Eu já provei o hambúrguer dos caras, é muito bom, mas hoje a gente vai conhecer também a história de onde veio EAI Burger, como cresceu tão rápido e para onde esses caras vão. Bora! Bom, rapaziada, já tô aqui dentro do EAI Burger em uma das últimas unidades abertas aqui em São Paulo com o Lucas, CEO da marca. E aí, Fabrício? Beleza, tudo bem? Lucas? Tudo bom? Tudo bem, prazer ter você aqui com a gente. Pô, hoje. Valeu, obrigado por abrir as portas e te conhecer aqui. Na verdade, eu já conheci 3 unidades, né, do EAI, inclusive tive o prazer de conhecer a primeira logo que você abriu, né? A Matriz. Lá, sei lá, foi faz um ano e meio mesmo, logo você abriu. Foi em junho de 2021. É, então, já fui na sequência. Aproveitar que a gente já conhecia lá e tal, mas acho que a galera não conhece. E o mais interessante, a marca começou a chamar a atenção de muita gente porque cresceu rápido. E com qualidade, com padrão, com identidade, que eu fui em várias unidades, eu vejo que tem todas a mesma cara, isso é muito legal. Conta pra galera, meu, de onde vieram as motivações de abrir uma franquia de hambúrguer? Então, Fabrício, eu venho da área da gastronomia, né, e do marketing, então eu sempre fui muito apaixonado pela gastronomia, né? Uhum. Eu tive contato trabalhando 14 anos com grandes âncoras, desenvolvendo marketing digital para essa galera. Que legal. E aí na pandemia, no momento de necessidade mesmo, junto à minha noiva, nós começamos a vender hambúrguer dentro do apartamento. Nós começamos o negócio com R$5.000 e estamos aqui hoje. Não, foi... Caraca, cara. E aí, como é que foi disso para a primeira unidade? Quando você abriu a primeira unidade, a ideia já era ser franquia? Sim. Nós começamos no apartamento, né? Vou dar uma rápida pincelada. Boa. Aqui, né? Senão vai demorar muito. Mas nós começamos no apartamento, depois nós fomos para uma marmitaria. Nessa marmitaria era como se fosse uma dark kitchen, tá, onde nós ficamos 5 meses e meio e faturamos R$600.000. Na Caraca. Pandemia, sem logo, sem iFood, sem fachada, sem nada, somente fazendo marketing no Instagram. Todos os familiares ajudando a gente e tudo mais. Uhum. E aí chegou num determinado momento dentro dessa marmitaria que a operação ela ficou muito grande e nós precisávamos sair de lá para desenvolver, para montar a primeira loja física do EAI Burger, né? As receitas, as criações você já tinha criado, né? Da sua experiência de gastronomia. Sim. Essa parte foi, em teoria, mais fácil. Foram 3 meses para desenvolver tudo. Mesmo tá. Tendo um pouco de conhecimento na área, foram 3 meses até começar a vender no apartamento, né? E estudando o mercado uh-huh. também, até chegar com esse novo que a conceito. Galera gostou, né? A galera gostou. Pessoal, curtiu a comida, mais do que qualquer outra coisa. Sim, com certeza. A comida já era boa. E aí, a marmitaria ficou pequena. Então, aí dentro dessa marmitaria, a gente já estava vendendo uma média ali de 300 lanches por dia. Eu tinha uma chapa do Mercado Livre, a minha noiva ficava em cima de um freezer, né, usava o freezer de montagem de lanche. A gente fritava batatinha em tacho de pastel, não tinha fornecedor nenhum, eu acordava... O que vinha, da onde vinha, pegava... Acordava 5h30, 6 horas da manhã, fazia 2 viagens no atacadão, né, voltava, enfim... E aí nós soltamos uma nota falando que nós iríamos fechar a operação para abrir a matriz. Tá. E nessa nota eu perguntei se alguém tinha interesse em franquia. E falei para minha noiva, olha, se 2, 3 pessoas, né, já tiverem interesse, já é um número ótimo, né? A gente não tem nem loja física ainda. E aí no dia seguinte chegaram 200 e-mails. Tá brincando? Juro. Por quê?
aqui você acredita que o negócio demonstrou tanto interesse assim? Então, todo mundo me pergunta isso, né? Mas na minha visão é uma série de fatores, né? Uh-huh. Primeiro, hoje nós não temos concorrente direto. O Yeburger não tem concorrente direto, ele tem concorrentes indiretos. Tá. Né? Então, o conceito de fast food premium no Brasil não tem ninguém trabalhando. Temos redes de restaurantes de fast food, artesanais, casuais, né? Mas o fast food premium nós somos os primeiros. Uhum. Então, hoje a gente agrada desde o público que gosta de fast food até o público que gosta do hamburgão mais alto. O artesanal, né? Tá. Segundo, o marketing muito bem feito, muito bem estruturado, né? E o terceiro, a administração do negócio mesmo. Se você não tem uma administração boa, o negócio vai por água abaixo. Sim. Né? E aí, beleza, abriu lá Jundiaí. Todas aquelas vendas eram 100% delivery. Sim, e takeaway. E takeaway. Cara, é muita coisa, mano. É muita coisa para delivery, o negócio acontecendo. Você usou os aplicativos aí, né? Os super apps que Sim. O pessoal botou lá e foi. Aí, loja física, como é que foi? A primeira, quando você abriu lá a matriz, teve impacto? Você falou, cara, isso aqui é diferente, o negócio é diferente? Ou foi meio natural? Foi assim? Mais fácil, né? Eu dirigi um Fusca, eu fui para uma Ferrari. Eu também acho. Tem essa visão que é mais fácil. Mas de dezembro de 2020, quando nós encerramos a operação, como já chegaram muitas pessoas querendo abrir franquia, nós buscamos a Xerto, que hoje em dia eles estão na operação com a gente. É aquelas formatadoras de franquia? Isso, é a maior franqueadora da América Latina hoje. Legal. Né? Eles cuidam de várias marcas que eu não posso citar aqui, mas eles demoraram 6 meses para estruturar tudo. Então, você teve uma baita ajuda. Sim. Um suporte, sim, vamos dizer. Tem né? que ter, né? Tem que ter. Para franquear mesmo, fazer um negócio bonitinho. E aí eles desenvolveram todos os processos, vídeos, fotos, tudo. Manual, tudo. Inclusive indico eles de olhos fechados para quem quer abrir franquia, eles são muito bons. Uhum. O Guilherme, inclusive, meu consultor, é nota 10. E no dia 26 de maio de 2021, nós abrimos a matriz em Jundiaí. E no primeiro mês a gente vendeu 3 unidades. Caraca, meu, que loucura isso. E assim, eu vou até falar uma história aqui. Quando você me chamou para ir para Jundiaí lá conhecer, foi logo no comecinho, um mês depois de ter aberto, né? E a sua ideia era, claro, mostrar o produto, mas também falar que tinha franquia. Sim. Eu lembro que eu postei no Instagram, falei, ó, quem quiser franquia é legal, o negócio é bom. E eu provei, né? Então já tinha aprovado o hambúrguer. E você me contou os planos, né? Que eram abrir não sei quantas unidades em 1 ou 2 anos, eu não lembro exatamente. A gente tá 1 ano e meio depois e eu ouço muita gente falar dos planos. Vou abrir várias e várias. Aí eu vejo muitas vezes o negócio não acontecer. E o AI Burger, cara, foi exatamente o planejado. Você falou que ia abrir tantas unidades e abriu tantas unidades mesmo. Isso é muito legal, né? Tipo... Porque quem vende franquia ou quem tem uma franquia, você tem que se preocupar em vender um bom produto para o cliente final, mas também um bom produto para quem compra a franquia. Com certeza. Né? Com certeza. E pelo jeito você está conseguindo fazer as duas formas. Sim, sim. Hoje a maioria dos franqueados assim, eles já estão buscando abrir outras lojas. Que legal. Né? A gente está em negociação com 5 países para abertura de lojas. Então foi marca brasileira expandindo, acho legal isso, acho muito legal. Foi um crescimento muito rápido e muito bom para todo mundo que está fazendo parte desse processo. Oh, que legal. A gente está gravando agora aqui no primeiro trimestre de 2023. Uhum. Quantas unidades em operação, funcionando, vendendo hambúrguer no momento? 32. 32 já? 32. Caraca. E em cidade de São Paulo? 14. Mano, foi muito rápido. Cara. Foi. Sério, foi muito rápido, tipo, é uma atrás da outra, assim, é muita coisa. Para esse mês são 4 inaugurações, né? A meta, se você puder falar, porque, cara, o que esse cara falou, ele cumpriu até agora, então, acho que tá tranquilo. A meta para 2023? Hoje nós temos 78 unidades vendidas, né? Já vendidas. Já vendidas, mais de 100 contratos em negociações. Somando tudo, você tem alguma ideia de quantos hambúrgueres a marca vende? Olha, ano passado
É, lembrando que a maioria das unidades, elas abriram final do ano. É, né? Então, teve mês que a gente teve 5 inaugurações. Tem unidades aqui com 3 semanas de operação, um mês de operação. Ano passado foi em torno de 600 mil. 600 mil hambúrgueres. É. Durante o ano. E, durante o ano. É, imagina, tipo, o negócio vai muito rápido. Muito rápido, é. O crescimento vai, 60, vamos lá, num mês você pode vender 50 mil, no outro mês já 80. Sim. Dependendo de como exato, for o negócio. Porque tem muita abertura muito rápido, né? Legal. Cara, e como lidar? Eu tô perguntando porque realmente é muito curioso. A gente quase não faz invasão em franquias. A gente costuma fazer mais em hambúrgueria artesanal. É, como lidar, por exemplo, com tanto fornecedor? O fornecedor tem que atender a rede inteira? Sim. Hoje, para um fornecedor ele ser homologado nosso, para ele constar na COF, ele precisa atender a nível Brasil. Boa. Então não adianta, pessoal, você quer regional, aí, pá, não adianta tocar no EAI que tem que atender o Brasil inteiro. Tem que atender o Brasil inteiro. Para manter padrão. Sim, sim. Lucas, cara, que legal, mano. Parabéns pela história, pela... Tipo, é clássico, assim, uma história de empreendedorismo que deu certo, que tá indo super bem. Mas agora eu quero falar de cozinha. Podemos invadir? Vamos lá. Então bora. Todas as cozinhas são mais ou menos parecidas, precisam ter os mesmos equipamentos, o mesmo funcionamento. Como é que é isso aí numa franquia? Sim, a gente adapta de acordo com a cozinha, né? Porque cada planta, cada espaço ele tem uma metragem, então a gente tem que fazer todas essas adaptações. Hoje a gente tem alguns parceiros. Todas seguem mais ou menos o mesmo caminho de produção, inclusive, sim, né? Sim, com certeza. Porque eu vi ali que tem a impressora, o pedido sai ali, aí tem fritura, chapa, montagem e saiu. É isso. Isso, perfeito. Não tem muito como fugir disso. Não tem como reinventar a roda. Boa. Agora, uma coisa que eu tô vendo, Lucas, a cozinha tá limpinha, cara. Parabéns, inclusive. Obrigado. Limpinha, brilhando. É, eu sei que tem uma galera que ajuda nessa parte, que é a Unilever. Com certeza. Né? São fornecedores homologados nossos também. Uhum. E todos os franqueados compram os mesmos produtos de limpeza. Ah, boa. Inclusive, eu vou aproveitar, chamar o Pedrão, dá um leve, pra explicar um pouquinho, pode ser? Fechado, pode ser. Então bora. Rapaziada, eu tô aqui com o Pedro da Agisupri. Beleza, Pedrão? Tudo bem? O Pedro, não, o pessoal tá acostumado a ver o Alex normalmente. Sim, geralmente o Alex aparece aí, fez o Bicabu, né? Boa, é verdade. Pedrão, explica pra gente quais são os produtos que vocês trabalham da Unilever, né? É, para as hamburguerias, para limpeza profissional. Tá. Os principais produtos que a gente trabalha para hambúrguer profissional é o que a gente tem hoje aqui no EA Burger. O zinco estante para limpeza de chapa, o alcalino florado para lavar a cozinha, fazer toda a desinfecção e o detergente de lavagem de louça, tá? Isso tudo no equipamento de distribuidor, né? Para poder garantir a funcionalidade da operação, trazer a operação e garantir a eficácia do produto também. Então, trazendo garantia de desinfecção, garantia de limpeza. E o principal num cliente, num parceiro nosso, como o EA Burger, é garantir a padronização em todas as suas franquias. Os caras têm que ter padrão, não é padrão. Só no hambúrguer, né, cara? Principalmente na limpeza. Garantir a padronização e desinfecção em todas as unidades deles. Pô, a parceria Unilever é exato, forte, né? Exato. E os produtos de vocês são excelentes. Parabéns, viu? Todos obrigado, os nossos franqueados elogiam muito, viu? Obrigado, viu? Ó, essa não estava combinada, então, Pedrão... Valeu, mano. Valeu. Vamos voltar que eu tô com fome. Vamos lá. Eu lembro, quando eu conheci um ano e meio atrás, era só Smash. Exato. Certo? Era uma rede só de Smash e beleza. É, mas estou vendo aqui que tem os premiums, que são hambúrgueres de 200 gramas. Exatamente. Carne Black Angus, servido de preferência mal passado. Mas aí vai do gosto do cliente. Vocês que vão atender o Brasil inteiro tem que estar preparado para cada um pedir de um jeito, com né? Certeza, não adianta, com certeza. Não adianta muito fugir. Cara, eu já provei o Rockefeller versão Smash. Uhum. Acho que eu posso provar ele versão duzentinho. O Rockefeller vem hambúrguer alto, Black Angus, 200 gramas com queijo Kobe Jack, costela de porco defumada, com BBQ artesanal, cebola crisp e a famosa maionese defumada, R$51,90. Certo? O preço pode variar entre as franquias? Não, hoje é uma tabela só. Padrãozinho, sim. Beleza. Vamos fazer o Milão, hambúrguer alto, Black Angus, 200 gramas, com queijo de gorgonzola, cebola crisp com mel, rúcula fresquinha e maionese de alho. Eu gosto de gorgonzola com mel. Bem show. Da hora, bem da hora. Voltando aqui, qual smash você me indica, mestre? Bronx. Bronx, o primeirão? Vamos de Bronx, exato. 80 gramas... Dois smashes, 160 gramas de carne. Vai xadrez inglês, cebola caramelizada, bacon,
também é uma combinação mais clássica. E pô, podemos fazer o frangão? Vamos, vambora. Frangão também. Steak de frango empanado, mix de cheddar inglês, cebola caramelizada lá. Ó, a gente sabe, o Lucas é o CEO da marca. Ele começou na cozinha, mas eu acho que você... Será que você enferrujou? Ó, faz 2 anos que eu não piso aqui, hein? Mas vamos lá. Então vamos lá, vamos começar essa brincadeira. Ó, selando pãozinho australiano. Aqui a gente tem um pouquinho de banha de porco, tá? A gente vai selar um pouquinho o pão, depois a gente vai entrar com o hambúrguer, deixar ele um pouquinho descansando, enquanto a gente faz a montagem do lanche. Boa, você tá? Sela pão em banha, banha suína. Banha suína. Padrão. Padrão. Que legal, cara. Porque a manteiga, ela normalmente ela queima muito a chapa. Tá. Né? E é uma gordura, a banha ela é uma gordura mais natural e ela traz mais sabor pro hambúrguer. Tá? E salvo engano... Com exceção dos lanches vegetarianos, tá? Aí a gente só sela ele normal em outra chapa, tá? Tá aqui, inclusive. Pra não ter a... E salvo engano é mais barato que manteiga. Com certeza. Ajuda todo mundo. A base dele já tá selada. Tampinha também. Boa. Pão australiano, como ele contém muito açúcar, a gente não pode deixar ele na selagem muito tempo. Senão ele queima. Ele queima, né? Tá? Ele dá um gostinho amargo. Agora a gente vai pegar um hambúrguer aqui de 200. Carne Black Angus. Tá bonito, hein? Tá. Olha. Agora olha o barulhinho, ó. É, uma coisa interessante, pessoal, que a gente tá gostando de reafirmar bastante. Vocês estão vendo que o Lucas não está usando luvas. Eu não lembro o nome. Qual é o seu nome, mestre? Michael. O Michael também não está usando luva. Por quê? Porque é o correto, né, Lucas? É o correto. A luva, se você utiliza ela, ela acaba atraindo muita bactéria. E você não troca a luva o tempo inteiro, né? Exatamente. Então agora, a mão ela tem que estar sempre muito bem higienizada. Boa. Então, pessoal, vamos parar de reclamar, por favor, que não usa luva na cozinha. Sim. Porque não é pra usar. Esse blend aí, 200 gramas, bonito, tá bonito mesmo. Você vai falar pra gente quais são os cortes usados? Os cortes eu falo, mas a proporção não. Aí, tá bom, já tô feliz. Eu demorei 3 meses pra desenvolver esse blend. Testando. Assim em peito. Mas tem uma proporção no hambúrguer alto e tem outra proporção no smash. Ah, legal. Tá? E é o mesmo fornecedor pro Brasil inteiro? É o mesmo fornecedor pro Brasil inteiro. Manda bem. E aí eu vi que você usou um sal com uma granulometria maior. É, o sal de parrilha. Boa. A gente utiliza até para dar um pouco de sabor, né? O sal, no caso aqui, ele vai somente em um lado do hambúrguer. Ah, tá bom. Porque no outro a gente vai entrar com queijo. No smash também vai com esse sal, né? Smash também. Legal. Tá. Aqui, no caso, a gente quer uma crosta em um dos lados do hambúrguer, né? O outro, como tem bastante sal e pimenta, vai dificultar ter a mesma crosta. Aham. Uhum. Tá? A reação de Maillard, né? Sim. Aquela crosta douradinha, sensacional. Olha só, põe uns abafadores ali. Essa é nova, essa eu não tinha visto. Gostei. A crostinha bonita. Crostinha. Agora a gente vai entrar com o queijo. E vocês pegam e despedaçam ele. É isso. Exato. E vai na pazinha. Legal. Vai um medidor, né? Boa. Eu adoro essa imagem, sério. Agora ele vai descansar um pouquinho. Esse é um descanso mesmo, furadinho, pra pingar. Exato. Certinho. Agora aqui, a gente vai entrar com a maionese de alho. Agora, Lucas, só uma dúvida. Vocês conseguem fazer a rede inteira, os caras descansarem o hambúrguer? Tem que fazer. Tem que descansar. Tem porque se eu entro com ele aqui agora, a base ela vai molhar, né? Uhum. Então esse lanche ele vai acabar despedaçando. Boa. Maionese de alho, que a gente vai colocar algumas folhinhas de rúcula. Gosta bastante de rúcula, Fabrício? Cara, eu gosto nessa combinação especificamente. Eu acho que fica incrível.
Então vamos que ela tem um amarguinho, né? Que deixar com mel bem, funciona muito bem. Bem bonitão aqui pro Fabrício. Tá vendo uma Mata Atlântica aí? Tem que puxar o saco do cara, que é o maior influencer de hambúrguer aqui do Brasil, né? Fazer um lanche bem bonito pra ele. O Pix é. Você quer desconto no Pix, é isso, né? Desconto no Pix, tá bom. Agora, eu acho que o hambúrguer ele já deu uma descansadinha. Vamos colocar ele aqui na base. Cara, esse descanso é bom, porque é do jeito que tem que ser, né? Furadinho. Assim que é bom. Tá. Aí a gente vai entrar agora com uma cebolinha empanada. Essa daqui, uma curiosidade, ela vem da Nova Zelândia. Tá brincando. É uma cebola, ela é feita específica para delivery também. Então, quando o nosso cliente ele pede esse lanche no delivery, ela não amolece. Que legal. Então, eles utilizam uma técnica diferente das que são produzidas aqui no Brasil. Boa. Então, ela mantém uma ela é crocância, muito crocante, a texturinha. Né? É muito crocante. Eu vou colocar aqui, vai cair um pouquinho na mesa, mas é o tal do food porn, né? Vou colocar um pouquinho mais de cebola. Aí. Agora a gente vai entrar com um pouquinho de mel. Que eu acho que faz toda a diferença. Toda a diferença, nessa porque o gorgonzola ele é um queijo muito forte. Então o mel ele dá uma quebrada no gorgonzola. Sem dúvida. E ele harmoniza bem com o amargor da rúcula, tá? Boa. Agora a gente vem aqui com a tampinha. Minha mão tá extremamente limpa, tá, pessoal? Isso é muito importante. E eu tô 2 anos fora da cozinha, tá? Ô, Lucas. Lembrando que eu sou o CEO da marca, não fico mais atrás da chapa. E já que você tá 2 anos fora da cozinha, nos foi informado que, na verdade, a rúcula era por baixo. Pois é. Pois é, então, tá vendo como eu tô destreinado, é bom avisar, né? Porque se a pessoa vê e quiser igual, a rúcula é por baixo. Exato, cara. Aqui é vida real, foi nada ensaiado. Boa. Então a gente pega o lanche, coloca ele no pratinho. Na panelinha ali com o papel e tá feito. Mestre, cara, bonito ele tá demais. Boa, obrigado. Obrigado, Camila. Agora, já? Já? É. O Léo falou aqui, manda bala. Tá bom. Vamos que vamos. Saiu da... Mano, assim, ó. Quem é que tem a honra de sair, ó? O hambúrguer sai e já pá, manda bala. Vamos que vamos, hein? Aí. Muito boa a combinação. Muito boa execução. Eu devo estar cheio de coisa aqui. Deixa eu dar uma limpada, a gente já volta. Ó, não estava previsto, mas eu vou dar uma mordida ali pra provar minha criação também. Pode? Uai. Você bronca. Tem nojinho. Eu não. Dá licença. Vamos ver se tá bom, né? Faz tempo que eu não como um lanche que eu acabei de fazer. Ó. Não, tá muito bom. Muito bom mesmo. Agora, galera, vamos fazer o seguinte, enquanto o Lucas dá uma limpada ali. Tem mais 3 hambúrgueres para fazer. A gente vai organizar o rolê. A equipe vai fazer, vocês vão olhar com a equipe mesmo no dia a dia, fazer os hambúrgueres, enquanto a gente arruma. Bora! Every second you know who's in front, so I'm coming in second. They hit on my flows, but they use me as reference. Got sick my soul cause he don't got a preference. I see these fools flying, they ain't safe. They doing almost right in front of my face. I know that we got it, we up like an addict. On the front, we bought it, we know what it takes. They still trying to find a way to win. Had that guy, that's when it all begins. I don't need a rollie on my wrist. Perfect timing, got what this is. I've been working since I was a kid. I just gotta keep my head up. Running, I'm never gonna let up. Agora sim, chegou a hora da verdade. Chegou a hora. A gente provou ali, né, meio em off. Agora esse aqui foi feito pela equipe, né, pra ver assim como é que é a parada. Eu vou começar, porque essa batatinha é diferente. É. Como é que é, mano? Vocês conseguiram inovar na batata. Como é que ela tem aqui diferente? Aqui embaixo dessa cebola empanada tem gorgonzola com mel. Que é o... É o... Não. Muito bom, hein? Muito bom. É o segundo produto mais vendido da rede hoje, essa batata. Nossa, peraí. Deixa eu ver se é isso mesmo, ó. Ah, agora eu bebo. E o que eu acho ótimo, fugir um pouco do cheddar e bacon que todo mundo faz, né? Exatamente. Muito legal. Gostou? Qual que eu começo aqui? Olha, eu começaria pelo hambúrguer alto. Vamos. Esse aqui é o que tem o pulled pork, né? É uma
costela de porco defumada com barbecue. Boa. Olha só, hein? O bichinho é um monstro, hein? É um monstro. E 200 gramas, galera, 200, o blend. Queijo Kobe Jack e maionese defumada. Uma bela pancada, hein? É. Sai muito também. Incrível. Muito bom. E ó, vou te falar. Eu tinha provado a versão Smash dele. Eu achei melhor essa, pelo menos nessa receita. Pra quem gosta, eu também prefiro. Eu gostei mais do hambúrguer alto. Também prefiro. Incrível. Aí, ó, vamos pra esse, porque o frango ele demora pra esfriar, né? Boa. Esse aqui é um smash duplo também, que fica parrudaço. Esse é um dos meus lanches favoritos. Essa receita, a gente demorou muito tempo pra desenvolver essa maionese. Inclusive, quem deu a base dela está aqui. Pô, só posso agradecer quando. Que honra! Aí é legal. Agora, essa é a cebola aqui. Cebola caramelizada. Ela tá mais clarinha, o que eu gosto. Sim, eu não porque gosto, ela tá muito escura. Ela não leva açúcar. É só cebola e manteiga. Ah, como a receita tradicional manda. E tempo, né? E fogo baixo. Fogo baixo. Uma combinação que não tem como dar errado. E ó, smashinho tem um pontozinho aí também. O que eu gosto. Tem que ter, senão fica muito seco, né? Vou deixar aqui esse monstrengo. Agora vamos para o frango. Ah, não sai do vídeo que eu ainda vou fazer uma pergunta incrível no final, a última pergunta. Vai ser aquela pergunta que vocês querem saber. Vamos lá. Vamos lá, aqui. Mano, frango frito é sucesso, né? É sucesso. Então, eu tenho certeza que isso aqui vai ser bom. Esse é um nugget gigante, né? É isso. Vamos lá. Sensacional. Textura, sabor, bacon, queijo, frescor da salada. Não tenho o que dizer. Qual que é mais ou menos a faixa de preço dos hambúrgueres altos? R$50, é. E do Smash? R$40. Incrível. Mestre, eu não vou comer tudo agora. Vou deixar pra gente detonar depois. Vou limpar aqui. Mas a pergunta que todo mundo deve estar se fazendo, tá? Eu gostei. Quero abrir uma. Quero abrir uma. Quanto custa? Como faz? Como é que funciona? Bom, a primeira coisa, entre em contato lá no nosso Instagram. Você vai preencher o formulário, entrar em contato com a gente e ou eu mesmo ou um dos nossos vendedores vai entrar em contato com você. Em relação a valores, como que funciona? Isso depende muito do estado onde a pessoa vai abrir, o tamanho de loja, se vai ser em rua, se vai ser em shopping, tá? Mas hoje, em média, de R$500 mil. Tá, pra e você aí, montar equipamento? Tudo, a loja pronta. Giro? O capital de somente giro? Montagem de loja. Ah, tá bom. Tá? Capital de giro somente, é o capital outro... de giro vai depender de N fatores. Tá bom, beleza, tá? É, e a taxa de franquia, R$150 mil. Boa. Então, rapaziada, vocês sabem, né? Eu viajo o Brasil inteiro aí. Para você abrir uma boa hamburgueria sem nenhum suporte, uma boa hamburgueria, você não vai gastar menos do que isso, é impossível, né? Entre obra, equipamentos, insumos, todo o resto, mais ou menos nessa faixa mesmo. A questão do EAI é que você vai ter o suporte da franquia, mas né, dentro dessa faixa de valor. Perfeito. Então são opções, aí cada um faz como quiser, a questão é que tá bom, vai vender. Lucas, mano, valeu, cara. Muito obrigado. Foi um prazer. Parabéns. Obrigado. Fala um recado aí, sei lá. O que que pessoal, onde que tá, onde que, não sei se você lembra, as unidades, as cidades, os estados. Hoje a gente já está em praticamente todos os estados do Brasil, né? Em negociação com 5 países também. Então tem muita coisa bacana para vir esse ano, lojas em shopping. Quem quiser conhecer minha loja lá no Shopping Morumbi também, essa é uma loja minha e da minha noiva, da franqueadora. É uma loja no Morumbi Shopping maravilhosa, já está aberta, é só vocês irem lá e vão ser muito felizes. Boa.
Qualquer dúvida também, manda lá um eaiburgerbr, né? O Instagram? Instagram, eaiburgerbr. Qualquer dúvida, manda lá inbox que o pessoal responde. Com certeza. Tô ligado. É isso aí, rapaziada. Pra quem chegou até aqui, muito obrigado. Por favor, se inscreva no canal, curta esse vídeo, compartilhe com os amigos. Até a próxima. Valeu!